menino da propaganda estava comendo. Mas se fizesse mal, não estava comendo, mãe. Aí como é que eu vou explicar? Aqui tá escrito comprar e aqui tá escrito brincar. Ninguém gosta de brincar? Tú no puedes contra las empresas que tienen campañas multimillonarias y que esa publicidad está en la televisión, está en la calle, está en el internet, está por todos lados. ¿Será que eso es justo? Tanto con las familias, quanto con las propias crianças? No, eso no es justo. A exploración comercial infantil se aproveita da hipervulnerabilidad da criança. Insere valores consumistas em seres humanos em plena fase de desenvolvimento. Por isso, desde 2006, o Criança e Consumo atua para garantir infâncias seguras, tanto no offline quanto no online, em casa ou lá fora, em todos os lugares, para que sejam livres da pressão consumista e de práticas abusivas, com a ajuda de toda a sociedade, com a sua ajuda. Porque criança precisa brincar, brincar muito. Não de muitos brinquedos. Criança precisa ter experiências digitais que ampliem suas potencialidades, não que violem sua privacidade. Criança precisa correr, pular, voar, sentir. Criança precisa ser protegida para poder ser criança. Viver bem não é ter vários presentes. Viver bem é ter presente quem a gente ama, no presente, no agora. Se você acredita em tudo isso, você também é um de nós. Conheça as nossas ações e faça parte desse movimento.